tive que vocês ouvirem o Tonico Tinoco. É, se vocês tiverem a chance de tocar isso no Gás, eu já toquei Tonico Tinoco ali no... É rock and roll, então vocês só seguem uma estirpe de mestres aí. Eu não vou encher a bola do cara, nem jogar confete. Vamos cantar música. Que é isso, meu? Vamos lá, então. Vamos lá, muito obrigado. Muito obrigado a vocês também. E vamos ao Raiz, que é a música do disco que ele mais gosta, que é o Raiz. Raiz. Olha aí. Ei, vamos lá. Um dia você vai na Inesita Barroso e você vai cantar esse disco. E a velha rotina ficando pior.
Ah.